to be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Oi, eu sou a Sibi e olha só o que eu tenho aqui na minha mão. Gente, esse aqui é o Huawei Mate 30 RF. É uma versão especial que custa mais ou menos $1.850. É uma versão bem cara, não é minha, porque eu não estou podendo pagar tudo isso, mas o meu amigo disponibilizou essa amostra para mim. Por isso, hoje eu vou mostrar para vocês ele. Ele é meio parecido com o Mate 30 Pro, porém ele tem algumas vantagens e vocês podem ver que o design dele é bem diferente. Eu vou falar um pouquinho sobre isso para vocês e no vídeo de hoje também eu vou testar um pouco a câmera, tanto de dia quanto de noite, para vocês verem a qualidade. Mas antes de tudo isso, eu já vou pedir para vocês que não forem inscritos, por favor, se inscrevam, não esqueça de ativar o sininho das notificações e quem puder me ajudar compartilhando esse vídeo, eu agradeço demais. Gente, vamos nessa! Na parte traseira você encontra 4 sensores. O principal possui 40 megapixels f1.6 wide, 8 megapixels f2.4 telefoto, 40 megapixels f1.8 ultra wide e por último um sensor 3D para profundidade. As 4 câmeras e a faixa de vidro são uma homenagem aos faróis icônicos e ao teto solar panorâmico do Porsche. A traseira de couro, além de proteger o celular, dá um toque super elegante e deixa o celular mais firme na mão. Ele vem com uma bateria de 4.500 mAh, carregador rápido de 40 watts e se for wireless 27 watts. Ele pesa 198 gramas e você pode encontrar nas cores preto e vermelho. Possui uma tela OLED de 6.53 polegadas com Gorilla Glass 6 e na parte da frente existem 2 sensores, um de 32 megapixels e um outro 3D para profundidade. O desbloqueio digital é pela tela. O processador é um Kirin 990 e ele vem com 12 de RAM e 512 de memória. Se você ainda não estiver satisfeito, você pode utilizar um Nano Memory de até 256 GB. Eu vou tentar mostrar aqui as funções da câmera para vocês verem. Ó. Vocês podem reparar que a câmera ela vem com a função abertura, noite, retrato, foto, vídeo. Também temos o modo Pro e o modo mais. Nesse mais vocês podem achar várias funções, como câmera lenta, panorâmica e várias outras funções super legais. Aqui na parte esquerda vocês podem ver que não existe nenhum botão. Na parte de cima tem o infravermelho. Aqui na parte de baixo vocês podem ver que tem a entrada tipo C, os falantes e também a gavetinha para dual SIM card. Aqui do lado direito vocês podem reparar que só tem apenas o botão de liga e desliga. Gente, essa é a câmera traseira com o som também desse celular. Vocês podem ver aqui, ó, nessa loja da Yves Saint Laurent, que tem uma fila enorme, olha só, porque estão ganhando a amostrinha. Se eu não estivesse aqui gravando para vocês, eu entrava na fila também. Mas preciso terminar de fazer esse vídeo, então vamos lá. Estou com um pouco de vergonha de fazer isso aqui no meio do shopping, mas vou fazer, porque não tem opção. Vamos sair correndo no meio de todo mundo. Vai lá, hein, gente? 1, 2, 3 e vamos lá. Acho que deu, né, gente, pra vocês verem a estabilidade. Vou mandar pra câmera frontal agora. Gente, essa câmera frontal aí do celular, não sei como está a estabilidade, mas assim, pelo menos daqui parece bom. Acho que eu nunca vi esse teste de câmera de celular dentro do shopping. Não sei se eu teria coragem de fazer isso no Brasil. Aqui na China o pessoal não me entende, mas tudo bem.
Mas você faria? Deixa aí nos comentários se você daria uma de louca aqui, ficasse falando no celular aí no meio de todo mundo. Bom, vou dar uma andadinha um pouco mais rápido para vocês verem aí, ó, como que fica a imagem. E vamos correr, né? Vamos lá. Ai, eu não posso atropelar o povo. Olha a Tesla, gente. Deixa eu dar uma viradinha aqui. Olha, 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 olha. Chique. Uau! Quem me dera eu poder estar andando e ver, decidir comprar um carro desses assim, né? De uma hora para outra. Gente, olha só o que eu tô conseguindo encontrar. Não sei se vocês conseguem reparar o que que é aí, porque tá em chinês, mas esse aqui, ó, vocês reconhecem, não? É uma Fanta, mas uma Fanta preta. Eu vou experimentar para ver se tem gosto de laranja mesmo. E vamos ver. É uma Fanta edição especial do Halloween. Vamos lá? Ai. Eita. Não tem cheiro de Fanta de laranja, tem cheiro de Fanta de alguma outra coisa, não sei o que é. Não é Fanta de laranja, eu não sei exatamente o gosto, que gosto que tem. Ele tem o gosto exatamente do mesmo cheiro. Sabe quando você cheira e você consegue sentir o gosto na língua? Ele é o mesmo gosto da mesma coisa. Tem um gosto um pouquinho de bala, alguma coisa assim, mas com certeza não é laranja. É gostosinho, mas eu não sei se é um refrigerante que eu ficaria com vontade de tomar sempre. If I want, let yourself be free, and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it, you can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Câmera frontal aqui do Huawei Mate RS versão Porsche. Eu estou vendo aqui na tela que ele está um pouquinho chocalhado. Esse probleminha de estabilização no Mate 30 Pro também tinha, mas foi arrumado com o update do firmware. Eu não sei se esse celular que eu estou utilizando agora está com o firmware update. Que está com o firmware mais novo, porque esse celular não é meu, é do meu amigo. Então eu vou testar ele desse jeito mesmo e vocês reparam aí como está a imagem, tá? Vou dar uma corrigida aqui para vocês verem, peraí. Tá bem chacoalhado, né? Bom, gente, essa aqui é a câmera traseira, ó, do celular, tá? Pelo menos aqui da tela tá com uma imagem bem limpa. Nem parece aqui, ó, que tá granulado. As partes escuras, nem nada. Eu estou gostando bastante, pelo menos aqui na tela, tá? Eu vou dar uma andadinha a mais e uma corridinha para vocês verem a estabilidade. Vamos lá. Está bom, né, gente? Bom, gente, o que vocês acharam desse celular? Responde aqui em cima, vocês acharam esse celular bonito ou não? Vocês pagariam quase $2,000 nesse modelo aqui? Gente, o Huawei Mate 30 Pro, que é o que eu já testei antes, se vocês ainda não assistiram também o teste dele, inclusive eu fiz um vídeo slow motion, eu vou deixar o card aqui em cima para vocês assistirem, assiste lá que tá bem legal.
É, esse celular aqui é incrível, tá, gente? A versão normal, eu aconselho demais as pessoas que puderem pagar, comprar ele, porque ele tem fotos incríveis, ele tem uma pegada muito boa, ele é leve, assim, é fácil de segurar, processamento super rápido, ele também tem um desempenho muito bom para a internet, porque ele tem uma... Eu não sei como que fala, mas é uma coisa assim para acelerar a sua conectividade. Então ele é muito bom. E esse modelo aqui, o Huawei Mate 30 RS versão Porsche, é melhor ainda do que a versão normal. Só não sei se vale a pena pagar tudo isso em um celular. Bom, gente, deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Se vocês tiverem alguma dúvida, se vocês quiserem que eu teste mais alguns produtos, escreve aí também. Se vocês ainda não forem inscritos, por favor, se inscrevam. Não esqueça de ativar o sininho das notificações. E quem puder ajudar compartilhando esse vídeo, eu agradeço demais. Gente, um super beijo, uma ótima semana e eu vejo vocês no próximo vídeo.